No ar mais um Antenados na Geral, começando nesse dia que o Senhor fez, que o Senhor abençoou, que o Senhor criou. Quero deixar um versículo bíblico para você em Mateus 5, que fala que todo aquele bem-aventurado são aqueles que têm fome e sede de justiça, porque esses serão fartos. Esse é o caminho da bem-aventurança, caminho da felicidade, ter fome de integridade, fome de retidão, fome de justiça, fome de ter uma vida ética, uma vida moral, de acordo com a palavra de Deus. E esses, a Bíblia promete ser saciado, ser completo. Então, se você quer se sentir saciado, eu sempre digo que o vazio do coração do homem é do tamanho de Deus. É a palavra de Deus, é a presença de Deus que é capaz de preencher todo o vazio do seu coração. Então, fique com essa palavra. Hoje, no Antenados na Geral, que é, na verdade, o Antenados Notícias, vamos aqui debater as notícias que bombaram essa semana. E para participar do programa de hoje, eu convido ele, que é pastor na Assembleia de Deus Ministério de Campinho. É capelão Adriano Rocha. Bem-vindo, Antenados na Geral. Graças e paz, Pablo, meus amigos debatedores, a você de casa, toda a minha família, um beijão aí para a família Rocha, que esse momento seja um momento de edificação, como sempre tem sido. Você que acompanha o Antenados aí sabe que é um momento abençoador para a tua vida. Ele também, que é bispo da Primeira Igreja Congregacional de Itaguaí, no Rio de Janeiro, meu amigo, pastor bispo Brás Cláudio. Bem-vindo, Antenados, mais uma vez. Graça e paz. Obrigado, pastor Pablo. É sempre um prazer estarmos juntos aqui com a família Boas Novas. Eu tenho certeza que esse programa vai ser abençoador. Liga aí para os três amigos aí que vai ser benção. Ele também, que é mestre em historicidade da religião, é pastor da Assembleia de Deus West Church Mission em Vila Kennedy, João Neres, também já é ouro da casa, está sempre aqui conosco. Bem-vindo mais uma vez. Obrigado, Pablo. Graças a Deus que nos dá a vitória por Cristo Jesus, nosso Senhor. O programa Antenados tem sido um canal de bênçãos, né, para a vida de todos os telespectadores e hoje não será diferente, com certeza. Ele também, que é coach integral, advogado, escritor, pastor, presidente da Terceira Igreja Batista em Realengo, Adilson Batista. Bem-vindo, Antenados. Que bom, Pablo. É bom, muito bom estar aqui, rever João Neres, os demais aqui, o bispo, que acho que a gente esteve numa outra emissora juntos, né? Então, bom rever, Deus abençoe. Tenho certeza que o programa será uma bênção. Muito bem, então vamos lá para primeira notícia da semana. Olha só, que interessante. O pai de um adolescente de Porto Velho sentiu a dor de cumprir com o seu dever e assumir a responsabilidade sobre o seu próprio filho. Ele mesmo acabou levando o rapaz à polícia, quando descobriu o envolvimento do jovem no roubo de uma motocicleta e de um celular. O fato ocorreu em outubro de 2016, mas o vídeo com o depoimento voltou a comover e levantar debates nas redes sociais. Um pai ou uma mãe nunca pensam que vão chegar a uma situação dessa, diz o pai. Mas eu não hesitei. Quando eu soube, a minha ação foi imediata. Como cidadão e como cristão, não posso agir de forma omissa em um caso desses, afirmou. Eu denunciei, mas confesso que dói muito. Olha só essa situação. Nunca tinha ouvido um caso como esse, de um pai denunciar o próprio filho, levá-lo até a delegacia e a polícia. Vamos lá, o que vocês acham? Começar aqui pelo bispo Brás. O que você acha de uma decisão como essa? É claro que se fosse alguém que não pertencesse à nossa família, mas roubasse algum parente nosso, a gente ia querer levá-lo para a polícia, para a delegacia, para que ele fosse preso, né? Pagasse as consequências do seu pecado. Mas agora esse caso foi diferente. Foi o próprio filho, o próprio familiar. Ele entregou como responsabilidade de um cidadão, de um cristão. O que você tem a dizer, Bispo Brás, sobre uma decisão como essa de um pai que entrega o próprio filho para a polícia? A gente vê no final que ele já está dizendo que está sofrendo muito, né, pela decisão. Tá? O fato é o correto. Tá? A primeira palavra é dizer que ele fez o correto. Porém, tá, nem todo mundo tem a mesma estrutura, né, depois de tomar uma decisão. Tá? Por exemplo, alguém foi estuprado e comete, pela justiça, consegue fazer um aborto de uma gravidez resultado de um estupro. Tá? Tem pessoas que depois têm problemas psicológicos por ter feito um aborto,
ou por não ter feito depois, não tem estrutura para criar, né, aquela... O fato é que uma decisão dessa, por exemplo, vamos que o filho foi preso e lá possa acontecer alguma coisa com o filho, né, a gente sente que ele já está sentindo uma dor, né? Ele tomou a decisão, tá? Do ponto de vista da lei, do ponto de vista ético, tá? Ele tomou a decisão correta, tá? Mas tem que ver, assim, isso não é uma coisa que a gente pode chegar e falar assim, olha, todos têm que tomar exatamente essa atitude. Tem pessoas que podem fazer isso e enlouquecer depois. Ele não ter estrutura espiritual, né? Estrutura emocional, né? Para suportar uma atitude correta. Tá? Como eu disse, no caso de um aborto, ah, não, pela lei, foi estuprada, pode fazer. Tem gente que depois, mesmo com todo amparo legal, ela não consegue conviver com a situação de ter tomado uma atitude até pautada pela lei, né? Então, eu volto a dizer, tomou atitude pela lógica correta, porém, assim, a gente, como pastor, tem que ajudar pessoas como essa, porque senão ela pode até enlouquecer, porque não suporta as consequências. Né? Uma cadeia, por exemplo, aí de Alcaçuz, lá em Natal, está acontecendo... Né? Imagina se fosse o maior de idade, o pai denuncia, ele pensa assim, estou entregando à justiça para que a pessoa seja punida do jeito legal. Se essa justiça for injusta. Se essa justiça for injusta... Seja punido e reabilitado. Será que depois ele não vai viver... se culpando o resto da vida, pode ser que a vida dele acabe. Por quê? E, de repente, ele tomou a atitude certa, mas quem deveria fazer a coisa certa, aplicar a punição certa, ele não tem nenhuma garantia se o Estado vai dar essa punição devida, né? Eu acredito que, nessa mesma linha de raciocínio, ele tomou a atitude certa, mas usou a ferramenta errada, pelo menos na minha maneira de pensar. Por quê? Porque ele poderia... orar a Deus, pedir orientação de Deus, ele poderia procurar a orientação de um advogado, poderia. Ele poderia fazer uma análise melhor da situação, porque existem outras coisas além desse crime, além desse episódio, existem outras coisas que precisam ser consideradas. Por exemplo, o sistema carcerário brasileiro recupera alguém? É uma pergunta que a gente tem que fazer, para ter que refletir. Será que, não, vou fazer a questão de justiça, eu entrego meu filho lá, meu filho daqui vai cumprir a pena, vai sair de lá maravilhoso. A meu juízo, é uma verdadeira escola do crime, infelizmente, para muita gente. Então, sem falar na questão das rebeliões que têm acontecido. Dentro do sistema prisional brasileiro, a gente não pode fingir que não acontece o domínio das grandes organizações criminosas lá dentro. Então, o camarada entra lá dentro, olha só, ou você adere a esse comando, ou você adere àquele, ou você morre. Quer dizer, aí o filho roubou lá a motocicleta, o celular, aí chega lá dentro, aí alguém fala assim, vem cá, você é de qual comando? Ah, nenhum, mas aqui você vai ter que escolher um. E ou entra nisso ou entra naquele, porque senão morre. E aí o camarada, para não morrer, ele acaba ingressando numa coisa que vai deixá-lo pior do que quando entrou. E aí quem colocou lá no início foi o pai. Então, antes de entregar, eu acho que ele devia buscar a orientação de Deus, do pastor dele e principalmente de um advogado. Ei, pastor João, será que seria errado se o pai fizesse como a Raab, ele escondeu o fugitivo para que ele para que a justiça não viesse buscá-lo? Aliás, é interessante eu tocar nesse ponto, porque naquele caso lá de Acã, toda a família foi apedrejada. E no caso da rebelião de Corá, a Bíblia diz que os filhos de Corá não morreram. Sim. Será que Deus foi injusto? Deus não foi injusto, então significa que a família de Acã foi conivente com o pecado dele. Então a sua colocação é interessantíssima. Enquanto os filhos de Corá não foram coniventes com o pecado e a rebelião de seu pai. E eles são um dos maiores salmistas, né? A partir do Salmo 80, 84, são dos filhos de Corá. Esse não é o primeiro caso que eu ouvi. Ouvi de uma promotora que também entregou o filho porque estava envolvido com um grupo de amigos da escola usando uma droga considerada leve. E a promotora entregou e mandou prender. Ela mesma apresentou a queixa. Tá? Não queria estar na pele desse pai porque é correto o que estão dizendo sobre o nosso sistema carcerário. Não restaura ninguém. Né? Mas convém lembrar que na Bíblia a lei era tão dura, que um pai
vendo seu filho, quanto mais o rebelde, deveria entregá-lo aos juízes. E a tua mão, pai, deverá ser a primeira a apedrejá-lo. O pai deveria ser aquele a tirar a primeira pedra contra um filho que fosse quanto mais o rebelde. Então a lei era dura. E a lei, como o advogado daí vai confirmar, é dura, Alex, ela é dura. Então vai um recado aqui para a moçada nova. Queres ter louvor da lei, diz o apóstolo Paulo, faz o bem. Quem faz o bem tem louvor da lei. Se fizer o mal, entregue pelo pai, pelo vizinho ou pela polícia, você vai cumprir o rigor da lei. Adriano? Sem sombra de dúvida, eu concordo com os meus amigos e irmãos. O pai fez o que era certo. Ainda que dolorido demais, tanto nesse contexto hoje, como no contexto antigo, de ser o primeiro a arremessar uma pedra que ia gerar a condenação do indivíduo, é uma atitude muito difícil. Eu queria destacar, da forma que foi colocado, creio que foi a expressão do próprio pai, né? Como cidadão e como cristão. Gostei muito quando ele antecipou como cidadão. Ou seja, como homem que sou, é claro e evidente, diante dessa atitude, da posição que o pai toma, que ele não criou o filho para isso. Essa talvez foi uma das frases que ele disse ali, cara, eu não te criei para isso. Eu te criei para você ser um homem honesto, como eu sou. É bem claro, e se a gente chega no raciocínio lógico de que o pai deve ter dito isso para ele, ou se não disse, a atitude do pai, a vivência do pai provou, poxa, meu pai não me criou para isso. Então, eu queria chamar a atenção até para nós que estamos, você que está nos assistindo, a posição do pai de expressar como cidadão, ou seja, como homem que sou, eu tomei essa atitude. E depois ele coloca como cristão também, ou seja, a minha condução de fé me leva a olhar para ele como alguém que merece o que agora vai acontecer. Mesmo sendo duro, mesmo sendo difícil, mesmo sendo uma atitude que vai trazer para ele dias de choro, madrugadas mal dormidas, independente do que venha acontecer daqui para frente, como disse o nosso bispo, ele pode acontecer de ele ser alvejado por alguma coisa ou passar pela famosa escola do crime e sair de lá um narcotraficante, não sei. Esse pai vai ter noite mal dormida, mas a atitude que ele tomou foi a correta. Agora, se a moda pega, você acha que ia melhorar o nosso país, a convivência? Em lugares de avivamento, tá? Nós lemos sobre o avivamento das Ilhas Fijis, né? As pessoas, né, que tinham cometido crimes, elas procuravam as delegacias para se entregar, né? Eu creio que a igreja precisa orar por avivamento, né? Hoje a gente vive aí muita mentira, muita gente escondendo, né, o erro do outro. Eu escondo o teu erro, você esconde o meu. Tá? Mas a gente precisa mesmo de que haja um arrependimento genuíno, né? Se, por exemplo, as igrejas que ficam dentro de comunidade, dentro de favela, que tem tráfico de drogas... Ali, Vila Kennedy. Vila Kennedy, por exemplo. Ah, João, se os pastores da Vila Kennedy chegassem... A conclusão que esse pai foi um exemplo para a gente. E se começa a todo mundo a denunciar o pecado da população, bem, será que ia diminuir o tráfico, ia diminuir o roubo? Tem 150 mil habitantes, ia diminuir para uns 90 mil a população. Não, nós focamos aqui o lado do sistema prisional ruim, que é fato, não tem para onde correr. Mas, por outro lado, às vezes o camarada preso está protegido de se envolver em muitas outras coisas, até porque às vezes ele tem débito com outros, né, com outras facções, e às vezes a prisão se torna um refúgio. Como também no Antigo Testamento tem um exemplo da cidade de refúgio. Às vezes é uma cidade de refúgio. Então a questão não é entregar ou não entregar, entregar o correto. O problema é que existe um outro erro, que é o Estado não ter uma estrutura prisional boa. Mas a música de Roberto Carlos diz que um erro não justifica o outro. É verdade. Olha, esse bloco foi para conta, nós vamos precisar para um breve break. Esse então foi o primeiro comentário aqui, né? Tem mais três notícias pela frente. Você não pode perder. Não sai daí, porque o Antenados volta já, já. Antenados está de volta aqui para o segundo bloco, falando sobre as notícias que bombaram essa semana. Quero agradecer muitíssimo a Deus pela sua presença, pela sua audiência. Lembrando que o patrimônio da Boas Novas é você nos assistindo aqui diariamente, anotando o nosso telefone, enviando mensagem de texto. Sugere para a gente um tema para abordar aqui.
diariamente a gente recebe e nós queremos continuar recebendo as os temas, as perguntas. Nós temos um programa aqui que é só perguntas, perguntas e respostas. Então, essas perguntas são suas e queremos que você continue nos abençoando, incentivando, incendiando, alegrando esse programa com a sua participação. Nós também temos um canal no YouTube, onde esse programa vai para lá, para você rever, compartilhar com as suas redes sociais, compartilhar com seus amigos, compartilhar com seus parentes, dá um joinha, vai na nossa página no Facebook, dá lá, curte lá, comenta, nós queremos a sua participação, viu? Muito bem, pastores, mais uma notícia. Eu não valorizei minha vida, diz um testemunho de um rapaz. Eu amei as drogas mais do que a própria vida. É assim que Justin Batista, de 44 anos, define o tempo em que estava preso no vício. No entanto, depois que sua família passou 25 anos, bodas de prata aí, orando pela vida desse homem, por sua transformação eles oraram e ele se entregou a Cristo. Foi libertado e batizado. Buscando distração nas raves, Justin passou a consumir outros tipos de drogas, como anfetaminas, ácido e êxtase. Eu achava que conseguiria controlar o meu consumo de drogas. Mas durante esses anos eu percebi o respeito da minha família. O vício me levou para prisões e hospitais psiquiátricos e quase tirei a minha vida em muitas ocasiões. Olha só, eu acho que vale a pena destacar nessa notícia, além do pecado, a consequência do pecado que leva o cara ao submundo da existência humana, o cara vira um traste, né, quando ele se entrega aos pecados e às drogas, mas vale a pena destacar também a família que orou, a perseverança da oração, que acreditou. Porque às vezes a gente vê, né, ora, mas Deus não me responde, será que Deus não quer? Acho que uma lição como essa, nesse bloco, vale a pena a gente destacar a perseverança, porque o povo brasileiro que nos assiste agora, às vezes tem alguém aí que está sofrendo, alguém que está morrendo, alguém que está nas drogas, alguém que está querendo dar cabo da vida, e durante 25 anos eles oraram. Adriano já passou por esse período de drogas, né? E como é que foi a tua conversão? Oraram pela sua vida? Teve um testemunho de oração? É, infelizmente eu conheci primeiramente a maconha. Como aqui no nosso país as drogas que mais têm fama são a maconha e a cocaína, eu comecei pela maconha, né, por advento de uma perca do meu pai e umas situações financeiras muito difícil, minha mãe, enfrentamos muita dificuldade, e eu fui criado na igreja, mas deixei me iludir pelo mundo. O refúgio certo eu já tinha, que foi a base espiritual que mamãe e papai me deu, mas adolescente, achei que talvez a maconha ia sanar a dor que a gente vivia. E encontrei com a maconha, logo após a cocaína, o vício foi aumentando, porque a cocaína realmente, ela me prendeu, e eu acabei me envolvendo com o tráfico para manter o vício. E ali foi difícil realmente. Mais à frente, a minha esposa, que eu conheci uma menina, tive uma filha com ela, ela foi embora quase mais de um ano depois que ela ficou sabendo da minha reabilitação, que ela voltou para mim. Eu não vi o crescimento da minha filha, assim, de bebezinha. Aquele cuidado que um pai tem que ter, eu não tive. Mas o que me salvou, o que me resgatou de volta para Cristo e para uma vida socialmente favorável foi a minha mãe, cara. Minha mãe, o meu pai morreu quando eu tinha 10 anos. Minha mãe, uma guerreira. Minha mãe é. Nunca desistiu. O herói da minha vida. Eu lembro de um momento que marcou a minha ida, a minha volta para a casa do Senhor. Foi um momento que estava eu e um traficante se alimentando na minha casa. Eu com uma arma na porta de casa fazendo a segurança dele. E ele falou para minha mãe, tá vendo teu filho? Agora ele é o meu segurança, agora ele é meu, ele é da facção tal. E minha mãe, baixinha, paraibana, olhou dentro da face daquele rapaz e disse, rapaz, o meu filho não é teu. Eu não vou tomar o prato de comida da sua mão, porque seria mal educação minha. Vai comer lá fora, mas aqui dentro você não pisa mais. E lembra de uma coisa, o meu filho não é teu. Jesus Cristo comprou meu filho na cruz do Calvário. Aleluia. E num dado momento da história, ele vai voltar para os caminhos do Senhor. Aquilo tocou a minha alma e 2 meses depois aquele rapaz morreu.
o outro foi preso e eu voltei para Jesus. Então a minha mãe foi a guerreira que orou. Profetizou. Foi a minha mãe, foi a guerreira que insistiu. Então você que está assistindo, que talvez tenha um filho, um primo, um marido, um irmão, um amigo nessa situação. Vocês são o ponto-chave. Cristo Jesus é o que vai libertar ele. Mas a porta pode ser aberta pelo seu carinho, pela sua oração, pela sua persistência e pelo seu amor. Minha mãe passava a minha roupa sabendo que eu ia me drogar, me beijava quando eu saía de casa, sabendo que eu ia voltar só no dia seguinte, e quando eu chegava de madrugada, abria a porta e com um abraço, me recebia e cuidava de mim. Então, o teu amor pode mudar essa história. É não desistir, né? Eu também, minha mãe não orou 25 anos, mas 10 anos minha mãe orou pela minha vida. É, até estava pregando ontem numa igreja, falei sobre isso, que a igreja que eu preguei foi uma das igrejas que oraram muito pela minha vida. Durante 10 anos, uhum. A perseverança, né, João, na oração, é uma virtude. Com certeza. Que a igreja precisa valorizar. A oração de um justo pode muito em seus efeitos. E convém lembrar, Pablo e pastores, que a pessoa, quando está lá no vício, ela não tem nenhuma força. Certamente ele não tinha nenhuma força para sair de lá. Tá? Há caminhos que ao homem parece direito, mas o seu fim é caminho de morte. E, outro dia eu estava vindo do Hospital Marcílio Dias, Hospital da Marinha, e eu parei ali no centro do Rio, perto da Central do Brasil, e como eu vinha de um exame, não tinha almoçado, pedi um caldo de cana e um pastel. Do meu lado chegou um cracudo, né? Como assim é chamado no Rio de Janeiro. Geralmente usa um capuz, geralmente é raquítico, com aparência de 8 anos, mas devia ter uns 17. E ele falou, tio, paga um caldo para mim. Eu falei, tudo bem. Dei ok pro cara. O camarada já olhou para ele de cara feia. E aí ele pediu um pastel, eu falei, tudo bem. Ele falou, pode ser do maior? Eu falei, do maior, pega do maior. Só que, amigo, daqui a pouco tinha 3, 4. E de repente aquilo ficou parecendo aquele filme A Volta dos Mortos-Vivos. Todos queriam um lanche. E aí tinha um outro rapaz muito irritado, começou a expulsar e a chutar eles de lá. Ou seja, é difícil até da gente ajudar. Por isso, nesse momento, né, na minha fala, eu quero destacar, né, eu fui líder de missões, a nossa igreja tem um foco missionário, e eu quero destacar o trabalho da Cristolândia, né, da Junta de Missões Nacionais, das igrejas batistas, que é um trabalho maravilhoso. Porque quem aqui já passou numa Cracolândia, você não se sente nesse mundo. É um submundo. Eu já passei na Cracolândia em São Paulo, já passei aqui no Rio de Janeiro. É uma coisa subhumana. É difícil de acreditar que quem está ali é gente. E nós não podemos fechar os olhos para isso. E aquela pessoa não tem força nenhuma para sair. O Estado abandonou. Quem viu aquela Cracolândia aqui na saída da Ilha do Governador, que agora não tem mais, uma viatura fazia segurança. Na saída da Avenida Brasil, para que eles não se jogassem na frente dos carros. Ou seja, é o Estado fazendo a segurança de uma boca de fumo, de um local de consumo, de um local de morte. É triste. O Estado consegue fazer muito pouco, né, por dependentes químicos, né? Nós vemos, assim, até algumas igrejas, eu sei que até muitos trabalhos não são tão estruturados, né? E tem até tido uma fiscalização mais severa, né? Tem até fechado muitas casas de recuperação. Mas, assim, o pouco de gente que nós vemos recuperadas são resultados de oração, normalmente, de mãe, né? De familiares, e de algumas igrejas, né? Que, de alguma forma, montam, né? Alguns pastores. Lá em Itaguaí, nós temos um centro de recuperação chamado Varões de Guerra. Conheço. Já levei muitas pessoas para lá. Então, assim, eu tive na sexta-feira a oportunidade de estar com alguns irmãos amados que foram recuperados nessa casa. Hoje trabalham, têm família constituída, sabe? E você olha, sabe? Não parece, né? Não parece que eles estavam mergulhados ali, sabe? Então, a gente precisa realmente fazer alguma coisa. A igreja precisa fazer alguma coisa. E o Estado contribui com alguma coisa para aquele centro de recuperação lá? Nada. A prefeitura? Não, não. No máximo, a fiscalização é bem mais severa. Rígida. Tá? Rígida. A gente passa por alguns comércios que trabalham com alimentação, não vê uma fiscalização tão severa quanto há para um centro de recuperação. Resumindo, o Estado não faz e limita quem quer fazer. Limita. Então, e essas pessoas, quando a gente vê uma pessoa, como eu vi dois, totalmente recuperado,
mas assim, dá uma alegria muito grande, né? E percebemos que sempre alguém orou, ou 10 anos, ou 25 anos, né? Alguém não desistiu, tá? Não desistiu. O que eu quero destacar em relação a essa notícia é a importância da oração e também do amor. Porque muitas das vezes a gente ora, mas eu vejo muita gente também que não dá o amor necessário. Tipo assim, ah, eu estou orando, Deus vai trazer você de volta. Mas de vez em quando dá umas cortadas. Ah, enquanto você estiver desse jeito, você não pode entrar aqui não. Eu estou orando, mas você só vai entrar aqui quando Deus te recuperar. E o seu depoimento foi importante nisso, né? A nossa igreja, por exemplo, a Terceira Batista em Realengo, nós temos uma parceria com a Cristolândia de Campo Grande, aqui na Zona Oeste. Nós temos um projeto ali, onde se internam os cracudos, né, que querem a recuperação, porque para recuperar ele tem que querer isso. E uma das coisas que a gente usa lá, pouca gente, eles ficam sem entender, é puro poder de Deus. Porque, por exemplo, lá em Campo Grande, como todas as unidades da Cristolândia no Brasil, nós não colocamos cadeado no portão. Ele é internado, conscientizado de que o portão está aberto 24 horas por dia. Se ele quiser ir embora qualquer dia, qualquer hora, pode, porque o portão está aberto. E ele só fica ali por dependência do Espírito Santo. Ele é sustentado ali pelas ofertas da nossa denominação, que a gente banca lá roupa, comida, café, almoço e janta. A gente banca tudo lá. Mas ele é sustentado, acima de tudo, pelo poder de Deus. Porque só o Espírito Santo para manter o camarada lá sem maconha, sem cocaína, sem crack e sabendo que o portão está ali, literalmente, não é aberto, mas não tem cadeado. Por exemplo, se ele chegar a pé lá no portão e pegar a maçaneta, ele abre e sai. Porque não há cadeado, não há fechadura, assim, ninguém passou a chave, ninguém. E é isso que chama atenção, né? Esse projeto da Cristolândia é um projeto sustentado, literalmente, apenas pelo poder da oração e do amor. Porque quem está lá, a gente ama o camarada. Ama, abraça ele sujo, abraça ele fedendo, cuida dele. Não criticamos. Mas, rapaz, por que você entrou nessa vida? Vem cá, tua mãe nunca te ensinou nada. Não, a gente não faz isso. É interessante, a gente dá amor acima de tudo. A oração, por exemplo, 25 anos orando, mas a oração tem que continuar, porque após a conversão, a batalha ainda é maior, as tentações. É muito maior. De repente, até a mente do cara, o cara fica meio débil de tanta droga que ele utilizou. Inclusive, Pablo, voltar para o mercado. O pastor deve saber, os que saem do centro de recuperação têm dificuldade de permanecer na igreja. Por quê? Porque lá, geralmente, como varão de guerra que eu conheço, Ebenezer, no quilômetro 39 também, eles saem de lá e lá tem culto de manhã, 10 horas, antes do almoço, depois do almoço, de tarde de novo, de noite novamente, vigília de vez em quando. É um ritmo frenético, espiritualmente falando. É para o camarada se libertar. Só que quando ele sai de lá, ele vai para a nossa igreja. A igreja tradicionalmente tem um culto terça e um domingo. E desespero total. E já foi medido. Ele tem 5 dias na semana vagando. E aí ele acaba voltando para a droga. Os métodos, tá? Químicos que existem, enfim. As igrejas, né, com o trabalho da fé, da oração, o resultado é 10 vezes maior do que qualquer método. Isso aí é pesquisa. Tá? As igrejas conseguem recuperar muito mais dependente químico do que qualquer outro tipo de método usado na sociedade. Isso é bacana. Olha, vamos lá para um break. Tem mais 2 blocos. Você que está gostando aí das notícias que nós estamos abordando, não saia, porque Antenados na Geral volta já já. Estamos de volta aqui para o 3º bloco do Antenados na Geral, sempre agradecendo muito a Deus pela sua presença, pela sua audiência. Eu gosto desse relacionamento que nós temos, porque é um relacionamento de amigo, um relacionamento de pastor para ovelha, de irmão para irmão. O Antenados procura ter essa relação com você, uma relação de
queremos ser um instrumento de Deus para a sua vida. Você que está aí faminto pela palavra de Deus, querendo crescer na graça e no conhecimento, esse é o melhor lugar para se estar. Todos os dias, 17 horas, pontualmente, estamos aqui ensinando a verdade. Eu sempre digo que antenados na geral, antenados na palavra, antenados na verdade, antenados em Cristo, antenados em Deus, exaltando há 24 anos a palavra de Deus aqui. Pastores, vamos lá para mais uma notícia. Chuck Palahniuk estava trabalhando como gerente de estação de rádio no Líbano, quando experimentou o pior pesadelo para aqueles que vivem em zona de guerra. Uma bomba estava indo em sua direção. Ele diz que, quando foi convidado a se mudar para o Líbano, com o objetivo de montar uma estação de rádio cristã, ele foi avisado que poderia morrer no primeiro dia em que colocasse a rádio no ar. Olha só a proposta do camarada. Irmão, você vai lá fazer a missão, mas sabe que no primeiro dia tu já pode já. Não é no segundo, não. Não é nem no segundo. No primeiro, chegou, já foi. Chuck. É, olha aí, Chuck tem um nome forte, né? O Chuck Norris, né? Ele já tinha um nome forte aqui. Chuck respondeu ao chamado de Deus, levou sua esposa, filha de 3 anos. Lembrei até de Paulo, quando fala para que o homem não case, alguns acham que ele era machista, mas na verdade pedia para não casar, porque olha só, tu já, o evangelho tá pesado aqui, a perseguição é braba, é pesado. Você vai levar mais alguém para essa perseguição, Paulo? Nesse momento aqui não convém. Esse momento não convém. E ele levou esposa, levou filho de 3 anos para o país devastado pela guerra. Diz ele, nós não tínhamos medo, nós éramos cautelosos, mas nunca com medo. Sabíamos que tínhamos o controle perfeito de Deus sobre nossas vidas. E o que significa que seríamos martirizados? E que significa que nós seríamos martirizados? Isso não faria diferença, diz ele. Olha, vamos lá falar um pouquinho sobre isso. Eu acho que vale a pena até destacarmos até essa situação que está acontecendo na Síria. O mundo tá numa situação complicada, né? E ver homens como esses, que se destacam na fé, ousado, uma intrepidez, uma ousadia para poder enfrentar o problema por amor ao Evangelho, acho que é... Eu sei que deveria ser normal para todo cristão, né? Quem crê, foi batizado, deve enfrentar... Eu sempre digo que o valor de uma causa, ele não é determinado pela bênção, pelo benefício dela, mas pelo preço que você está disposto a pagar por essa causa. O evangelho é isso. Você está disposto a pagar o preço? Lembra quando Jesus falou sobre a construção de uma torre, né? Sim. Você tem que primeiro calcular para depois você não ficar envergonhado? É mais ou menos o evangelho. É. Agora, ele não tem que ser um pouco prudente, né? Levar uma filha de 3 anos. É. Não, e até você vai ver o apóstolo Paulo, algumas vezes, ele vai se fingir de morto. Jesus, ele se disfarça para ir em Jerusalém. Por que Jesus foi disfarçado? Nós vemos assim, líderes, né, que usaram todo tipo de estratégia para não cometer uma operação suicida. Né? Ele vai montar uma estação de rádio, no caso, né? Parece que tem um endereço fixo, né? E tem que ter uma torre, tem que ter toda uma estrutura, não é nem muito difícil de visualizar. Ele leva sua esposa, leva uma filha de 3 anos, e ele alega o amor e que ele não tem medo, né? Nós vemos pregadores que atuam no mundo todo, como Raynon Bonker, né? Ele faz conferências evangelísticas com até 1.300.000 pessoas na África. Ele já foi fazer conferência ali, essas cruzadas evangelísticas, e onde a equipe dele detectou o seguinte, que havia minas embaixo aonde ele iria fazer, ia reunir toda aquela multidão para aquele evento, aquela cruzada. Então, assim, ele disse o seguinte uma certa vez. Falta um pouco de prudência. Eu não sofro por divertimento. Ele mudou o lugar, ele ia para cima da mina, né, para explodir. Ele disse, não, sofro por Cristo, mas eu não sofro por divertimento. Então, ele usa todo um cuidado. Hoje, ele deve ter quase uns 80 anos, eu acredito, 70 anos, talvez.
Então, assim, Deus veio, claro, dando escape, livramentos. Tá? A gente percebe que você deve fazer sim, mas não deve ser uma operação suicida. De repente, ele podia ir sozinho, usar um outro método. Né? Já que vão explodir a rádio, usa um outro método, usa a internet. Você não precisa dizer, não, eu estou indo, eu vou morrer, porque é assim mesmo. Você pode usar um outro... Você não é obrigado a cometer um suicídio. Ele pode ter sido um pouco inconsequente na decisão dele. Eu vejo com cautela essa situação, porque hoje nós estamos vivendo um mundo tão complicado, onde a pessoa... outro dia eu estava vendo nas redes sociais um camarada orando com a esposa dele em casa lá, orando, e resolveram orar, o casal, marido e mulher, orar debaixo da cama. Oraram debaixo da cama. E aí programaram lá o celular, o smartphone, com aquela foto programada, né? E tá lá orando no modo temor, mas o celular tá lá, pá, fotografou, olha, eu orando com a minha mulher, olha como é que eu oro por vocês, e bota lá nas redes sociais. Então, hoje nós temos, olha só, o advento da internet. Então, eu posso criar uma rádio web. Eu vou falar de Jesus e tal. Bom, agora, olha só, peraí. Eu vou criar uma rádio evangélica num país onde o cristianismo é altamente perseguido. Vou colocar lá um endereço físico, uma antena enorme, e dizer assim, olha, essa aqui é a rádio cristã. Entendeu? Eu vou... É quase que um para-raio. Eu estou pedindo para que aquele raio caia em mim. E ainda vou levar para lá minha mulher e uma filha de 3 anos, eu estou com dificuldade porque eu não gosto de condenar nem de julgar ninguém, porque não é meu papel. Mas, sinceramente, tem certos camaradas que, rapaz, eles estão pedindo para morrer. Não, é verdade. É interessante que a gente está comentando isso aqui, porque eu vi uma reportagem, mas olha só, é que a gente não conhece o coração do homem, sim, né? Sim. Mas eu vi uma reportagem esses dias sobre o que aconteceu agora na Síria, esse ataque químico aí que matou mais de 70 pessoas, até parece que saiu no G1 hoje, que foi a Rússia, né, já confessou o pecado e tal. E o que é interessante, que teve um rapaz que passou até no Globo News, ele era o pai da menina, que veio morar aqui no Brasil, e diante daquilo tudo, mesmo assim, ele decidiu voltar. Ele falou que não consegue viver em outro lugar a não ser na Síria. Parece que ele não seria feliz se morresse na sua pátria, no seu lugar. Ele só ou ele com a família? Ele sozinho, a família aqui, quer dizer, a esposa lá, ele... O pai veio visitar a filha e não queria ficar. Eles estavam pensando em vir para o Brasil para fugir. Mas eles voltaram para lá. Pra ficar. O pai queria mesmo ficar lá, mesmo risco de diante de tudo que estava acontecendo, porque ali o povo não morre apenas com bomba, mas morre por fome, alimentação, por sem água. Ali a crise, na verdade, é mais do que uma crise de um ataque, né, de um ataque terrorista, mas tem outras limitações. Então, assim, parece que tem pessoas mesmo que são vocacionadas para trabalhos específicos, né? Eu também concordo. É uma loucura, assim, o cara botar o filho de 3 anos para poder passar essa aprovação toda. Mas dá para entender também as pessoas, porque tem alguma chamada específica que só o próprio Deus mesmo... É muito amor se revela para a pessoa, né? Aí Jesus fala assim, na história, simples como a pomba e prudente como a serpente. Ou seja, aí ele queria, vamos dizer que ele sentiu o chamado. Vá sozinho. Vá. Entendeu? Vá cumprir. Mas a história da igreja vai confirmar essa paixão. É onde começa a história dos mártires. Eu dou aula de história da igreja desde 2002. E o que me chama a atenção é que a igreja começou debaixo de perseguição. Né? Existem 10 perseguições imperiais, que são as principais. Começou com Nero, depois Domiciano e a última com Diocleciano, que até fez uma estátua, um monumento na praça, dizendo em homenagem à extinção da praga chamada cristianismo. Então, as perseguições foram ferrenhas. E, por volta do ano 110, começaram a entrar em ação a figura do mártir. De maneira que, como o império estava com um imperador que perseguia, às vezes um ou outro não perseguia, mas esses 10 perseguiram de forma ferrenha. Então, alguns cristãos passaram a desejar o martírio. Isso está escrito no livro dos mártires. Esse detalhe, né? Em que sentido? Não é desejar porque eu quero morrer, não. É desejar no sentido de que, se eu tenho que morrer, eu vou morrer como mártir. Eu quero morrer como herói. Eu quero entregar a minha vida por Jesus. E eles recebiam uma coroa de flores e partiam
para trocar por elas na eternidade por uma coroa de glória. E o mártir chamado Inácio de Roma, que é conhecido também como Inácio de Antioquia. Disseram para ele: Inácio, a gente consegue tirar você, sai fora, não se entrega, você vai morrer. E ele disse: eu agora começo a ser um discípulo. Nada mais me importa das coisas visíveis ou invisíveis, se tão somente eu puder ganhar a Cristo. Que venham as feras, que venha dilaceramento de ossos, que venha o fogo e a cruz, se eu tão somente puder ganhar a Cristo. Sou o trigo de Cristo, quero ser moído para que eu possa ser achado pão puro. Que Deus nos dê essa fé, né? Mas será que ele foi melhor do que... Então, não, é lindo isso. Foi o chamado, de repente, dele. Agora, Filipe, a perseguição em Jerusalém. Filipe sai de Jerusalém, ganha Samaria inteira para Cristo. Sim. Sabe? Agora, assim, cada momento o Espírito Santo vai dar a estratégia certa. Né? Um disse: não, não vou sair daqui, vou morrer. Tudo bem. De repente, era propósito de Deus que esse homem fosse um mártir. Sim. Mesmo. Agora, Filipe... saiu. Aí alguém podia falar: Filipe foi covarde. Só que ele ganhou uma cidade inteira para Cristo. E ganhou o eunuco, que foi talvez mais importante do que aquela cidade. Que o eunuco ganhou uma nação. Prudência e dependência de Deus, né? Saber o que, que Deus tem para mim. A estratégia é certa. Paulo, Deus não disse para Paulo, né? Passa a Macedônia. Mudou a trajetória. Então... é um bacana a gente estar falando sobre isso, porque pode ter alguém do outro lado da tela pensando: pô, qual é o meu chamado? Será que eu fui chamado para morrer por amor a Cristo ou não? Pegando aqui o gancho que a gente está dizendo, eu acho que o equilíbrio, e você tem que entender qual é a sua chamada para Deus. Porque pode ser que você foi chamado mesmo para ser um mártir. Mas pode ser que aqueles não. 12, início, Pablo, hora, né? Aqueles 12 egípcios que foram decapitados perante as câmaras lá no Egito, naqueles 12 de vestido de laranja. Naquele momento que eles estavam sendo decapitados, ouvi de um missionário da Junta de Missões Mundial: do outro lado da praia, daquela praia, do outro lado daquele mar, havia uma multidão de cristãos sendo batizados. Olha aí. O que aconteceu no início da minha conversão, sempre, né, aquela coisa, aquela intensidade, né, de buscar a Deus. Aí tem uma parte que eu li em Mateus 5, que fala exatamente sobre bem-aventurados que são perseguidos por amor do meu nome, né? Mas queria ser perseguido. Eu queria ser perseguido. Falei: pô, assim, eu nunca tomei um soco, nunca tomei uma paulada na cabeça, uma pedrada. Eu estava provocando isso, né? Aí depois, em oração, eu fui entender. Deus falando comigo, no meu coração, ele falou uma frase que eu interpretei, dizendo: olha, eu não quero um mártir, eu quero um filho para mim, né? Aí eu entendi que não precisava apanhar para glorificar a Deus, né? Se acontecesse, tudo bem. Mas eu estava buscando, porque acaba passando por isso também, né? Você, no início da conversão, você quer viver a palavra. Então, tem que ser perseguido. É. Aí você acaba... você vai ser perseguido na sua própria casa. Teus inimigos serão seus próprios parentes. Aí você começa a brigar com a tua família. Aí vem de você pregar o evangelho, acaba sendo chato, né? Então, é perseguido não é pelo evangelho. Então, é perseguido, às vezes, porque é até chato. Está toda hora pregando o evangelho, perturbando. Isso, é verdade. O equilíbrio é a ferramenta necessária para um bom trabalho. Verdade. Mas nessa questão ministerial, nessa questão de chamado, é aquilo que Deus te vocacionou. Por mais difícil que seja, por mais complicado que seja, eu lembro de Paulo chamando Timóteo: vem comigo sofrer as aflições do evangelho como um bom soldado de Cristo. Paulo convidou Timóteo para passar pelo que ele passou. E ele ainda vai dizer uma coisa leve, gente: todos aqueles, Timóteo, que querem viver piamente o evangelho como eu vivi, padecerão tais perseguições como eu padeci. Aí ele dá aquela série de lugares, né? Derbe, Listra. Então, seja moderado, veja, seja prudente, mas de acordo com aquilo que o Senhor tem colocado no teu coração, se entregue. Porque pelo texto aqui, o amado sofreu livramento. Porque ele diz que a bomba vem, mas ele está contando sobre o bombardeio. Então, ele logo não morreu no bombardeio. Ele ainda teve vida para contar. Então, se o Senhor realmente te vocacionar, te chamar para algum lugar, Ele é responsável pela tua manutenção e sobrevivência para cumprir o que Ele te chamou. Eu tenho certeza, o som que foi tocado nessa rádio, as palavras que foram ministradas nessa rádio alcançaram, porque Deus é fiel para cumprir o desejo do coração dEle. E a palavra vai, jamais voltará vazia. Verdade. Antes vai cumprir o desejo do coração de Deus. É loucura o que Ele fez, mas uma loucura que possivelmente resultou
pastor em salvação de almas, porque Deus é fiel à sua palavra. O evangelho é escândalo para judeus e loucura para os gregos. O evangelho é loucura. Vamos para um break, um rápido intervalo e temos um último bloco para finalizar com chave de ouro. Não sai daí, antenados, volta já, já. As nações me seguirão, altos eu vou reinar. Antenados está de volta aqui para o quarto e último bloco, fazendo um grande resumo das notícias da semana. Tem mais uma aqui, vamos debater um pouquinho sobre ela. Um novo estudo feito pelo Centro de Pesquisa Pew dos Estados Unidos mostra que a América Latina é a única região onde a taxa de crescimento dos islâmicos não é grande. O levantamento mostra que entre 2010 e 2050, a região terá uma população de 27% maior. Mas o número de seguidores do Islã crescerá apenas 13%. Em contraste, projeta-se que os seguidores de Maomé cresçam 73% em todo o mundo, enquanto o crescimento populacional ficará em 35%. Parece que se o negócio for, se essa estatística estiver correta, eles vão dominar o mundo. Hein, João? Existe um vídeo na internet, no YouTube, é fácil de achar. Diz assim, controle de natalidade da vitória ao islamismo. O que é que esse vídeo ensina em 10 minutos? Que qualquer cultura, isso é matemático, qualquer cultura, e é sociológico, não sei qual seria outra palavra. Qualquer cultura só subsistirá se ela mantiver um índice de natalidade de 2,4. Aí ele vai dizer, na Itália está 1,7, no Catar está 1,9, na Alemanha, então esses países estão fadados a virarem países islâmicos em 30 ou 40 anos. Vou fazer uma pesquisa aqui rápido. Quantos filhos o senhor tem, pastor? Três. Dois. Então, nós estamos abaixo da média. Se aqui fosse uma nação, nós seríamos extintos em pouco tempo. Índice de natalidade entre os muçulmanos, com 4 esposas. 2,7. Eles estão com 8,4. Porque cada esposa geralmente tem 3, 4. Você entendeu? Então, eles estão crescendo. É bom que se saiba disso. Ah, a religião islâmica está crescendo. Mentira, eles estão crescendo por índice de natalidade. E eles querem dominar o mundo assim, com 4 mulheres e com índice de natalidade. Eu não vou incentivar aqui nenhum cristão, né, no ar a crescer e multiplicar, a ter 10, 20. Eu queria ter 12, eu queria um time de futebol, mas pastora Márcia, Deus abençoe minha amada, só quis 2. Né? Tá bom, né? Tá bom. Até aqui eles também tá focam. Né? Vamos ganhá-los então para Jesus, porque quando nós ganharmos, vamos ganhar. Além de ter todo muitos mundo. Filhos, eles têm uma criação, tá, mais radical com a criança. Né? Eles ensinam o Corão, né? Eles têm que inculcar. De cor, tem que gravar. Então, assim, e a gente sabe que nessa fase da infância é o período. Tá, a formação do caráter. Exatamente. Moisés, por que ele ficou firme, né, no caminho, depois não teve dificuldade? Porque na infância, a sua mãe, que estava ali ajudando como mãe de leite, enfim, ajudou a inculcar, né, a lei, a lei não, no caso, a palavra de Deus, a palavra de Deus na cabeça dele, que depois, mais tarde, não conseguiram tirar. Né? Mais tarde, Deus vai chamar. E tem um filme maravilhoso chamado A Lista da Zebra, só um parênteses rapidinho, que é da missão Portas Abertas. É um menino que foi criado primeiro pela mãe, mas depois ele foi doutrinado e apanhou ali na doutrina islâmica, mas As Listas da Zebra quer dizer que ele não mudaria jamais, porque ele aprendeu com a mãe. É difícil, né? Se converter a uma religião cristã, é difícil, nós sabemos muito que tem a conversão, mas é mais difícil por quê? Porque na infância plasmou na mente dele aquela ideia de Alá, né? É aquele pronto. E ele não consegue saber. E assim também no cristianismo, uma pessoa que foi criada na cultura cristã, né, na doutrina cristã, nós vemos aqui no Brasil, o cidadão pode ser católico e se converter em uma igreja evangélica, mas é Cristo, né? A verdade é que não está mudando. Né? Agora, por que o Brasil tem essa resistência? Que o Brasil é um pouco resistente com a religião islâmica. Né? Não sei se é um preconceito, não sei se a proposta deles ofende a nossa cultura, a nossa pessoa. Eles aumentam muito, né, pela estatística, por causa de emigração. Tá? Estava lendo sobre o assunto. Por que, que alguns países têm aumentado muito?
eles migram para esses países e, como eles têm essa taxa de natalidade muito grande, na verdade, eles não crescem por tanta evangelização. Pronto, então, é natalidade. E evangelização aqui, pela pregação, né, do Alcorão. Eles crescem porque eles se multiplicam muito. Tá? E aqui no Brasil não tem nenhum incentivo à migração, por exemplo, deles. Então, eu acho que eles veem também os políticos. Por exemplo, tem duas grandes colônias, São Paulo e Foz do Iguaçu. Vê os tiroteios aí. Não, mas o presidente Michel Temer abriu as portas para eles. E temos duas grandes concentrações, que é Foz do Iguaçu e São Paulo. E São Paulo. Maiores. Ao total deles, dá 35 mil aqui no Brasil. Quer dizer, pouco em relação a outros países. Claro, se o país começar a incentivar. Tá? Os outros países oferecem incentivo. Já o Trump já quer... Perigoso. Corte o mal pela raiz. Eles vão colocar um partido islâmico e vão tentar dominar aquela nação. Isso, esse é o objetivo. O brasileiro tem essa visão um pouco afastada deles por conta dos radicais. Né? É difícil um brasileiro que não é imbuído na cultura, que ainda é um pouco ignorante no que se trata o conhecimento, entender bem o islamismo. Ele olha o cara com turbante e já pensa que é um homem bomba. Eu vi um vídeo que me mandaram aqui na Taquara, ali na passarela que sai do BRT, indo para o ônibus, né? Um rapaz, ele com um turbante, e um menino, homem bomba, o pessoal um pouco alvoroçado. Na realidade, era um muçulmano. Pô, não quer dizer que pela sua fé islâmica o camarada é um radical. O radical é uma coisa, o que a gente tem que aprender a dividir, a gente brasileiro, sair um pouco desse estágio de ignorância, ou melhor dizendo, sair de todo esse estágio de ignorância, abrir a mente para aprender um pouco mais, ler um pouco mais, que o brasileiro não gosta de ler, para aprender que eu não estou aqui defendendo a religião islâmica, eu sou crente no Senhor Jesus. Mas para você entender, para não ficar com esse preconceito todo e passar até por um momento de difícil, né, de julgar todo muçulmano como um homem bomba, por aí. Tu vê como isso é tão forte. Teve um rapaz que se vestiu e tava com uma mochila preta. Jogando? E jogando as pessoas. O povo saindo correndo, pulando no mato, caindo na praça, no mar. Porque aquilo ali já tá tão forte do povo brasileiro, que é um homem bomba. Mas existem os pacificadores? Existe? Tem dois minutinhos só, Deus. Existe na religião islâmica aqueles que são do bem? Existe. Pacificadores? Não, existe. Não podemos generalizar tudo? Existe. Os radicais lá são os xiitas. E os radicais do lado de cá são os chatos. São diferentes. No nosso meio são. Cristão radical é chatos. Né? Então a gente tem que. Eu entendo que eles crescem por natalidade, tudo bem. Mas acho também que eles crescem na nossa omissão. Eu acho que a igreja, se ela investisse mais na busca do avivamento, eu acho que muita coisa melhoraria. O problema nosso é omissão. Maravilha. Então, finalizando com a palavra do Adilson, vamos botar o pé para fora do barco, vamos pregar o evangelho, né? Não vamos pecar na omissão. Pastores, quero agradecer muitíssimo a presença de todos vocês. O programa hoje foi uma bênção. Falamos sobre as notícias que bombaram na semana. E você que gostou, continue conosco. Obrigado pela sua audiência, pela sua presença. Um beijo grande e até a próxima.